gostaria de ganhar na vida e uns rapazes a todos, né? Eu vou contar uma história pra vocês aqui, né? E essa história é real, é verdade. Ó, vou falar pra vocês sério, sério mesmo, é verdade. Se essa história não for verdade, eu quero que o Lula arranque tudo de vocês. Mas é verdade, é verdade. É o seguinte, rapaz, ontem, essa história é real, ontem eu fui abastecer a minha moto, e eu abasteci 5,27. Cara, coloquei 50 conto. 50 conto. Não deu pra nada. Nem encheu o tanque. Não encheu. Tá difícil viver nesse país, ó.